segunda passando o filme em vários lugares. Legal vocês estarem aqui hoje, que é uma oportunidade massa, porque se não fosse essa turnê, vocês não estariam vendo o filme. E a gente passou já por diversas situações bem legais. Por exemplo, em alguns dias a gente encontrou o pai do ator, outro dia encontrou o pai de integrantes da equipe, que não podiam ver o filme porque a gente gravou em Bauru. Então, a oportunidade que o Cineclube e a turnê do Abel tá dando é que algumas pessoas que tinham até uma ligação direta com o filme, mas não poderiam ver, vejam através dessas exibições. A gente já passou o filme em Distrito Rural, passando o filme numa balada, ontem no Estúdio SP em São Paulo. E assim, acho que o mais massa são os debates, que eu espero que todo mundo depois do filme fique aí pra gente trocar ideia, porque é isso que faz crescer e gerar novos estímulos. Na praia, bem longe desse morro. Contemplado quanto vocês dizem, da questão da prática. O único critério de verdade é a prática, né? Tinha um filósofo barbudinho que dizia isso. Então, ontem o debate foi bem interessante, né, galera? A gente ficou mais de uma hora falando sobre liberdade. Lá na biblioteca da galera aí. Hoje foi mezeiro mesmo. É, galera do coletivo aqui de Itu, gente boa pra caramba. Galera muito culta, né? Muito conhecimento, muita cultura. Filosofia, a galera trocou ideia de filosofia, achei muito massa. Fiquei bastante empolgado ontem. Ó, a gente podia ligar lá, né? Vamos ligar pra Bauru. Qual é o seu telefone aqui, velho? Pergunta aí. Pergunta pro cara aí. Como é que você chama, brother? Opa, sou o anão de Itu. Ô, velho, onde é que tem um telefone pra mim? Vamos lá comigo que eu vou levar aqui, vocês vão conhecer. Vira, corta ela, vira. Nossa,